Tá. Vamos cair nessa casa aí, ó. Pode ser. Por que tu correndo agora de desligou? Não entendi nada. Naquela hora tu correndo também desligou. Por quê? Minha careca? Vou pegar a última aqui, só tomar um banho e vou lhe dar uma saída. Eu já volto já, tá? Como assim? Você fala o do Rolas aí mesmo, o BRT do Rolas, ou depois de Guanabara, ainda que é Santa Cruz, que é o próximo antes do shopping? Na ponte, tá de sniper tu? Outra. Tô sem shield, mas vamos lá. O cara deve ter shield.
matar ele, velho. Shield aqui, ó. Mas eu não vou poder demorar não, tá? Que minha noite mesmo tem que estar dormindo. Cinderelo, valeu. Vou tomar um banho aqui rapidinho e já te mando a mensagem pra acabar, tá? Ah, e tem um loot aqui, ó. Ó, tem um loot aqui, tem um cara ali, ó. Marquei pano na minha cabeça, cara. Não tô com pano na minha cabeça, não. Tô com boné branco. Tá, qualquer coisa eu vou de Kombi ou então eu vou de BRT, tá? Daqui a pouco te mando a mensagem. São dois. Deixa eles ir, deixa eles ir. Espera que estou bem atrás. Deixa eles ir, as safes estão muito longe mesmo. Caraca, tô fudido, tem que ir na cidade agora ali, pegar uma Kombi, um ônibus, encontrar com a menina. Tentar entrar em casa meia-noite e meia. Tava escuro, né? Cartão. Porra. Vai, porra. Anda, boneco do mal. Espera aí. Eu acho que não. Ah, tô com três kit médicos.
Dá sim. Tem. Aqui, ó. Não, vou ter que falar rápido. Tirambaço. Vou tentar te curar no gás, cara. Pegando um jeito com a sniper. Como é que eu vou te curar no meio, cara? Qual a arma? 12 ou a metralha? Pega aqui a arma aqui, ó. Deve ter aqui, ó. Sim. Vou arrumar já já. Depois do banho. Caô. Com a gente. Bora ficar escondido, na safe. Ó, o cara aí, ó. Aí em cima aí, ó. Aí, ó. Do outro. Dormiada aí, Vitor. Dormiada aqui, ó. Direita aí, ó. Miado. Ó, matei. Tem um outro. Ah.
Sega Shield. Mano, três caras com a gente. Uma dupla e um cara. Munição de bazuca. Mais dois caras com a gente. Tu avistou os caras? Shield, tu viu que shield aí? Daí dois, tem chute de 50. Tá onde ele? Caiu. Ganhamos. Cara. Vou morrer. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Ganhamos! Matei. Foi eu que matou.